E aí, gente, tudo bom? Eu sou o Lucas o professor de Geografia, e hoje mais um tema polêmico, principalmente relacionado né, às tensões globais que estão ali próximas do Oriente Médio no continente asiático. Basicamente, hoje no Geografia 1 um Minuto eu vou responder o seguinte questionamento: o que é o Kurdistão? Na verdade, gente, nós não podemos considerar então é, o Kurdistão um país. Na verdade, é uma região histórica, cultural, né, que na verdade tem uma população né, que forma uma nação. Com idiomas, costumes e religião parecidas. Mas na verdade, o Kurdistão, então, tem o equivalente nessa né, região aí que os curdos lutam para ter uma independência, tem mais ou menos 500 mil quilômetros quadrados. Compreende o território de alguns países, que são Turquia, Irã, Síria e Iraque. Né? Então, na verdade, é, o Kurdistão ainda ganha, né? Né, algumas subdivisões, regiões autônomas internas, mesmo não sendo um país, o governo que é um governo regional ainda organiza, né, essa nação. Né? Então temos uma região autônoma no Irã e também no Iraque. Mas na verdade, né, gente, os curdos então eles ficam ali sem um país, sem um espaço de fronteira definido, incrustados então é claro em algumas nações do Médio Oriente. Nós temos basicamente uma população curda, o equivalente a 30 milhões de habitantes. E esses 30 milhões de habitantes, né, normalmente eles são muçulmanos sunitas, né, eles se organizam de forma tribal ainda, né, uma forma distinta, por exemplo, do, de como se organizam os iraquianos, iranianos e turcos, por exemplo, e basicamente falam o um idioma né, curdo. Basicamente, gente, os curdos dificilmente formarão um país independente porque nem a ONU e nem esses países gostariam, né, que o conflito fosse é, sangrento ou então cessado por interesses, é claro, geopolíticos. Mas valeu, gente. Agora vocês já sabem o que é o Kurdistão e também que essa população forma uma nação com bandeira, religião, idioma e tudo mais definido, mas de fato, não formam um país. Valeu, gente. Acompanhe o Geografia 1 um Minuto aqui no canal Lucas Sequnel e até a próxima. Valeu!